Doideira. Era isso, meu filho. Os cavalos só vinham na porteira, hein? Você tá arrumando aí, rapaz? Sai daí. Ué. Chuva! Ah, vou levar uma coisinha. Yeah. Aí sim. Vamos ali, faz perigo, tá ali? Vai. Na hora. Vai. Beleza, pura? A cara do Guilherme. Não, bolar pra essas tripas aí fora. Nós estamos chiando aí devagar. Botou o carrinho lá em cima. Ê, trem. Tá muito liso pra baixo? Não, só aqui na descida aqui, ó. Ali tá liso. A reta passou, né? É, mas lá pra baixo tá tudo meio desolado. Dá um grito pra diminuir.